Essa é a história de um cachorro que esperou o dono e nunca parou de esperar. Todos os dias, Toby acompanhava seu dono até o hospital para fazer hemodiálise. Ele ficava sentado na porta, esperando o tratamento acabar, e voltava feliz ao lado dele para casa. Era a rotina dos dois. Mas um dia, o dono de Toby entrou no hospital e nunca mais saiu. Ele faleceu. Desde então, Toby continuou indo todos os dias. Sentava no mesmo lugar, olhando a porta, esperando. Chuva, sol, frio, não importava. Anos se passaram, mas a esperança nunca saiu dos olhos dele. Até que um dia, Toby também partiu, no mesmo lugar onde sempre esperou. Se essa história fez você se emocionar, compartilhe. E lembre-se de valorizar quem caminha ao seu lado todos os dias.